Tranquilo, seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo sobre Survival Points. Gente, meu queridão, hoje é a final, então a gente vai ter que fazer de tudo aqui pra ganhar o negócio, né? Temos 3 minutos aí pra gente se equipar antes que a matança comece, então já vou colocar meus melhores itens aqui na minha predição, daquele jeitão. Protection 2, um peitoral já vai ajudar pra caramba, ainda bem que eu já tinha feito isso antes, né? Tá, temos aqui a nossa Sharp 2 também, que já vai ajudar pra caramba. Vamos fazer capiroto, né, que a gente vai precisar fazer capiroto, que não vai dar pra fazer tantas, eu acho que 2 capirotos só, exatamente, 2 caps. Então, como sobrou 2 blocos de ouro, eu vou focar em fazer maçã normal, né? Então, vamos colocar aqui, daquele jeitão, vamos fazer 2 maçãzinhas aqui normal e fechou. Ok, tá, temos aqui, deixa eu colocar esses itens aqui dentro, eu sei que é um montão de lixo, mas a gente precisa se organizar aqui, né? Ok, eu já coloquei ali no negócio pra gente fazer mais poção, né? Então, vamos lá, deixa eu vir aqui. Coloca isso aqui, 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 pega isso aqui, coloca aqui, vou colocar aqui pra cima essa daqui, a gente pega isso aqui, e ok, como são 2 vias survival points, eu vou guardar uma dessa aqui e metade disso aqui pra gente não perder, né, então vamos lá, deixa eu começar aqui a fazer os negócios, tá, a gente coloca isso aqui agora, guarda isso aqui também, né, eu preciso de botinha, tá, a gente precisa de botinha. Botinha tem aqui? Não tenho botinha, então a gente vai ter que fazer botinha. Calma aí, vamos fazer a botinha e um capacete. Eu pensei em cantar esses dois, tá? Como? Não faço ideia, tá bom? A comida, né? Pega metade aqui, né? Metade da metade. Tem mais comida aqui. Vou levar isso aqui tudo, né? Tem comida ali ainda, ó. Peitoral com protect, pra caso a gente morra, a gente volta, já pega esse peitoral. O que mais? Mano, acabou os quartos, né? A gente usou os quartos tudo. Então, ferrou. O que a gente vai precisar fazer aqui? Então, capiroto, papá. Poção de força tá fazendo. Cadê? Poção de força aqui. Coloca isso aqui, aqui. Pega a glowstone, taca aqui. Tá? Diamante, a gente taca ali pra dentro também, né? Que a gente não vai ter que usar diamante. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar isso aqui assim, né? Porque se acabar o capiroto, puxa aqui pra baixo, já foi. Poção de força 2 agora, nesse exato momento. Eu vou levar 2, né? Vou levar 2 poções de força e vou deixar uma aqui panguando, né? E eu precisava de mais potinho, se eu não me engano. Se eu não me engano. Calma aí. Cadê a lã? Aqui, lá. E, se eu não me engano, tem poção, potinho. Tem potinho, na verdade, no meu Ender Chest, né? E onde está meu Ender Chest? Está logo aqui abaixo, meu querido. Está logo aqui abaixo. Deixa eu pegar o XP disso aqui. Eu preciso matar alguns monstros ainda, né, mano? Preciso matar alguns monstros ainda pra gente ficar forte. Tá, ok. Quebra aqui. Quebra mais um aqui. E se não me engano, tá por... Tá aqui? Ué, cadê o Ender Chest? Cadê o Ender Chest, minha gente? Tá aqui? Tem algum lugar por aqui, mano. Deixa eu ver. Calma aí. Tá mais embaixo, é sério? Gente, cadê o Ender Chest? Eu tô vendo a partícula, não sei onde ele tá. E eu gastando minha espada aqui, meu Deus do céu. Ixi, já deu os 3 minutos, hein, galera. Já deu os 3 minutos. Do eliminação acabou já, hein. Tá pra cá? Aqui o Ender Chestzinho. Tá, tem um aqui. Tá, vamos lá pra cima de novo, né? Que por aqui não vai dar certo, que a gente tá sem um balde de água. Pra cá, a gente sobe aqui e fechou. Tá, fechou. Mano, eu não vou atacar todo mundo de cara. Eu vou esperar o pessoal batalhar. E quando o pessoal estiver batalhando, né, eu vou lá e vou pegar. Como sempre, né, vou lá, pego um restinho daquele jeito. E aí vai dar pra gente fazer pelo menos alguma coisa no show, no game, né. Então vamos colocar isso aqui, aqui. E vamos deixar ali já pronto, né. Vou deixar uma poção aqui. Minha rana desativou. Ixi, tem a rana dele desativou. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Pega um balde de água e... Fechou, gente, tô pronto. Vou ficar em um lugar estratégico, não vou ficar boiando, tá bom? Eu vou
subir isso aqui tudo, porque isso aqui é um lugar bom pra gente ficar. Então vamos ficar aqui em cima, né? Vamos ficar... Ixi, eu dou na tela ali, mano. Vou ficar de shift, tá descendo. Tá subindo, quer dizer. Tá subindo. Como a batalha vai ser frenética a zona, né? Vamos ficar de boa aqui. Vamos avistar, vamos ver quem vai morrer. E aí a gente vai pra cima do pessoal, né? A gente precisa de uma estratégia. E a nossa estratégia no momento é essa. A gente precisa pegar os itens, né? Pra gente... Tudo bom, porta. Tudo bom. Pra gente conseguir... Meu maior medo aqui é o quê? É o pessoal vir, né, mano? É o pessoal vir de costa. Então eu vou me preparar como eu tenho Hanna. Não vou morrer de queda, né? Então... Eita, ó o Edu aqui, mano. Mano, o Edu já veio pra cima de mim, mano. Nossa, o Edu já veio pra cima de mim. Nossa, o Edu já veio pra cima de mim. Nossa, não vai dar. Nossa, não vai dar. Ó o Edu. Ó. O cara já vai me eliminar assim, mano. Não. Não, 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 não. Nossa senhora, muito dano, véi. Muito dano, véi. Muito dano, véi. Vamos vazar, vamos vazar. Meu Deus do céu, gente. Muito dano, velho. Meu Deus do céu, muito dano, velho. Vamos vazar, vamos vazar. Vamos vazar. Mano, ele veio logo em mim, velho. Filho da mãe. Filho da mãe, isso é vingança. Ele tinha dito que ia vir em mim mesmo, mano. Putz, ainda bem que eu tinha mais uma capiroto. Tive que comer ali, senão eu morria, velho. Senão eu morria. Vou ficar no shift aqui, mano. Meu Deus do céu, mano. Que perigo, mano. Que perigo, mano. Que perigo. Vou ficar aqui, mano. Vou ficar aqui de boa. Mano do céu, que perigo, mano. Mano do céu, que perigo. Calma. Calma, vou ficar aqui de boa por enquanto, mano. Meu Deus, quase. Quase já foi. Eu tomei uma poção já, velho. Tomei uma poção já. Tentei matar o Edu ali, não deu certo, mano. Caraca, o bichão veio louco, hein. Eu acho que eu quase matei ele, hein. Acho que eu quase matei ele porque ele recuou um pouco ali. Se eu fosse pra cima, eu matava. Tem gente aqui. Tem gente aqui. Tô ouvindo quebrar. É em cima? Ah, o Gustavo tá aqui, ó. Gustavo tá aqui, ó. Meu Deus, calma. Gustavo tá aqui. Mano, eu vou ficar aqui. Vou ficar aqui, gente. Ficar por aqui. Não, eu não vou ser o primeiro a morrer, me recuso. Mano do céu, velho. Foi tenso ali agora, hein. Passou um fogo danado, mano. Caraca, o Edu quase levou minha vida, mano. Eu precisava de umas capirotas, hein, mano. Queria pegar restinho. Gustavo tá aqui parado, mano. Mano, a primeira oportunidade que eu ver alguém morrendo, já vou atrás, mano. Já vou atrás dos itens. Já vou atrás dos itens, mano. Gustavo desceu ali. Onde é que tá o pessoal? O pessoal tá... Tá no shield, hein? Tá no shift. Tem um Luke Village ali. Tem um ali embaixo que tá indo atrás de alguém. Eu só não posso vacilar aqui do nada e vir alguém me matar, velho. Preciso tomar cuidado com isso, mano. Tá, aquele... Mano, quase, hein? Vou colocar aqui. Sufoco. Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Quase eu ia pra vala, fi. Quase eu ia pra vala. Tá, vou ficar aqui por enquanto, mano. O Edu não viu pra onde eu fui. Daquele jeitão. Não posso perder a primeira vida não, gente. Tô com Protection 2. Se eu perder esse peitoral aqui, já foi, mano. Tô com a Sharp 2 também. Nossa, mas minha Sharp 2 deve ter dado um dano no Edu ali, hein. Bicho, ficou brabo ali. Comeu a capiroto, vazei. Tinha um ali embaixo, mas já vazou. Mano, cadê os caras, véi? Gustavo matou o Static. Será que o Static tinha capiroto? Será que o Static tinha capiroto? Mano do céu. Vamos na estratégia aqui, né, gente? Vamos na estratégia aqui, mano. Vamos dar uma olhada aqui em volta. Nada, né? Tá daquele jeito. Meu Deus do céu, eu sou muito camper, véi. Eu sou muito camper, véi. Meu Deus, mas... Mano, os caras estão infinitamente... Nossa, ele deixou os Static pegar os itens.
Está, acho que tá com os itens, hein? Meu Deus. Eu não posso dar esse cara lá em cima agora, não. Edu tá caçando, velho. Certeza que ele tá querendo me procurar. Ele falou que ia me matar, mano. Porque eu matei ele de costinha. Quase, mano. Quase eu ia embora. Tá. Tem o Alexei. Edu, Gustavo, Static vivo, Static tem uma vida, o Sten também, o Sten tem duas, o Paulinho também e o Donatello também, tá. E o dedo do falando que não é pra deixar. Mano, cadê os caras, véi? Não vejo os nick, véi. Esse cara deve estar de shift, mano. Ou então tá longe demais pra eu ver. Deixa eu dar uma olhada aqui, hein? Volta. Regaça. O Edu tá louco, mano. Edu tá louco. Edu tá louco, Edu tá louco. Meu Deus. Mano, ferrou. Mano, vai ter que ser aqui, mano. Oi, tem alguém aqui, embaixo. Tem alguém aqui embaixo. Quem é? Não me pega, Rapidex. Meu Deus, Edu saiu. E tinha alguém aqui embaixo. Tinha alguém aqui embaixo. Olha o static ali. Vamos pra cima, gente. Campeonato, tô vendo que não vai adiantar nada. Vamos pra luta. Vamos pra luta. Vamos pra luta. Ah, não! O que que eu fiz? Droga, mano. Droga, tá aqui duas enderpeel, mano. Tá aqui duas enderpeel, mano. É, vem dois. Vamos pra treta. Tô com capirotos ainda. Tô com capiroto ainda, então. Vamos atrás de um. Mano, o Stade tá com o capiroto também? O Stade tá com o capiroto também. Ó o Paulinho aqui também, mano. Nossa senhora, dano. Ó o dano do menino. Ó o dano do menino. Nossa senhora. Nossa senhora, mano. Dano demais, velho. Ah, vou camperar aqui, mano. Tô nem vendo. Chegou mais um ali também, ó. Nossa senhora, mano. Muito dano, velho. Ó, o Stade. O Paulinho morreu pro Stade. Paulinho morreu pro static. Não, não vou não, não vou não. Muito suicida. Paulinho tá cheio de item ali agora. Mano, cadê meus enderpeels? Ferrou. Agora ferrou mesmo. Agora lascou o Bahia. Agora lascou o Bahia. Tô sem nada. Ferrou. Mano, gastei tudo assim tão rápido, velho. Ó, tem um aqui na frente também. Ai, ai, ai. Ui, ai, foi. Consegui fugir. Ai, ele tá vindo. Ô, lá aí, hein. O Paulinho tá vindo, mano. Filho da mãe, tá me caçando. Ah, não. Mais um tapa, amor. Nossa, mais um tapa, amor. Nossa, morri. Putz grila, mano. Putz grila, véi. Putz grila, mano. Não dá, mano. Putz, camperei pra caramba. Não consegui nem levar o static, véi. Tá, vou ter que voltar aqui pra cima. Vou ter que pegar meu item. Ah, o Paulinho aqui. Ele vai matar. Ele vai matar. Não, não, não posso morrer, não posso perder essa vida, não. Eu não sou trouxa. Nossa, tô vendo ele me achando. Tô vendo ele me achando. Vamos ficar aqui. Vamos ficar aqui, calma. Não vou perder mais uma vida, não, calma. Preciso me preparar aqui, mano. Preciso voltar pro meu esconderijo e fazer os itens que faltam, mano. Calma. Ninguém aqui em cima também. Não vou sair agora não. Muito perigoso. Gente aqui, ó. Tá pulando. Olha lá, ó. Paulinho lá. Paulinho é pilantra, mano. Vamos embora. Vamos cavucando mesmo.
preciso tomar cuidado pra não morrer assim, mano. Ô, cabra, eu tenho um item lá, mano. Não posso morrer assim, não, mano. Tem um item lá ainda. Preciso fazer aquela poção de força, mano. Pegar alguém desprevenido com aquela poção de força vai ser o ápice. Preciso só voltar ali pro meu lugar. Como o Paulinho? Ele caiu lá embaixo. Como o Paulinho tá aqui perto. Ele ali, ó. Tá, como o Paulinho tá aqui perto, eu vou evitar um pouco o combate. Evitar a mãe, velho. Veio de base pra cima de mim, hein. Não dava nem pra matar também, né, mano. Era pra eu ter virado nele ali. Eu nem sabia se ele tinha item ou não. Ó, tem gente aqui, ó. Que andou na tela. Os caras não tá lutando entre eles, não. Tá difícil aí a situação. Tá difícil. Nossa, que enrascado que eu me meti agora, hein. Calma, calma, calma. Shiftzão aqui. Vamos, vamos. Cheguei no nosso ponto. Nosso point. Tá, pega protect aqui, protect aqui. Esse capacete. Temos uma poçãozinha aqui guardada. Vou gastar tudo logo, né, mano? Vou fazer uma poçãozinha forte já. Calma. Eu preciso de diamante, hein, mano. Cadê o diamante? Tá. Faz um bot. Não, não, aqui, não. Faz um botinho aqui. Pra gente não morrer rápido, tá. Temos uma calça, uma botinha. E agora a gente precisa da nossa poção, né? Taca ali pra coisa água. Fechou. Sharp 1. Sharp 1 aqui. Nossa, poção, poção aqui. Eu tenho ouro? Não tenho mais ouro. Ferrou. Ferrou. Situação apertou. Tá, eu vou ter que me segurar com duas poções, né? Duas poções. E é isso. Vou ter que ver se eu acho alguma coisa aí, mano. Uma capiroto, sei lá, velho. Sei lá, alguma coisa. Alguma coisa, deixa eu ver. Tá. Tá, tem um pessoal vivo ainda. O Alexei não saiu ainda da toca dele, né? Ô, bichinho rato. Não era pra ter saído também, mano. Era pra ter segurado. Eu saí porque, sei lá, não queria deixar o vídeo parado. Então, vou colocar um Sharp 2 aqui. Um Sharp 2, não. Negócio 2 aqui, né? Poção nível 2. E a gente já vaza daqui, né, mano? Stan morreu pro Alexei. Onde foi isso? Onde foi isso? Ai, mano, ruim que eu não tanco sem coisa não, hein, mano. Ô, oh, tirei a poção antes de... Eu não vou tancar sem... Ó o dono na tela aqui, mano. Eu não vou tancar sem uma coisa não, gente. Eu preciso de pelo menos um protection, não sei, mano. Sem capiroto também? Ferrou tudo. Pronto, strange 2. Cadê a minha comida? Perdi tudo também? Tem pão aqui ainda. Vamos embora. Tem alguns itens aqui que podem ajudar a gente ainda. Tá, aqui na frente ninguém. Né? Queria saber onde os caras morreram, né, mano? Queria saber onde os caras morreram, mano. Se eu soubesse, meu Deus. Eu não tenho nem enderpeel, né, mano? Nem vi se eu tinha, mano. Vou dar uma olhada lá. Vou dar uma olhada se eu tenho, mano. Não tenho, mano. É sério que eu levei tudo, mano? Naquela hora? Nem vi isso. Nem vi isso. Gente que não. Gente ali na frente não, também. Não. Ah, mano. Sei lá, hein. Eu precisava pelo menos de alguma reviravolta aqui na situação. Calma. Cadê o pessoal, mano? Ninguém se mata, né? Muito difícil. Tô... Mano, queria testar minha sorte ali na Lucky Block, hein, mano. Queria testar minha sorte ali na Lucky Block. Queria... Mano, não sei o que eu faço, velho. Sem os Isis é muito difícil lutar, mano. Os caras tá muito forte. Uma capiroto, pelo menos eu peitava alguém. Stan pediu PVP. Onde é o spawn do Stan mesmo? Na cozinha?
Não é na planta lá em cima. Não, da planta é do Paulinho. O quarto é o Alexei. Donatello aqui em cima de mim. O Edu tá... na cozinha? Não, não sei onde o Edu tá, não. Eu sei que o Gustavo tá lá embaixo. Vou lá pra baixo, né, gente? Se for pra ser, será. Lá eu acho que tem Lucky... ali no sofá tem também, né? Donatello morreu! O Doni morreu! O Doni morreu! Onde foi que o Doni morreu, gente? Eu vi que alguém teletransportou ali, ó. É ele, é ele! É ele! Tô indo! Vou atrás do Doni, vou atrás do Doni. Cadê ele? Ele caiu. Se ele caiu, os itens dele devem estar por aqui. O Donatello morreu pro esqueleto. Tá lá em cima de novo. Mas não quero matar o Doni, não. Eu quero saber onde ele tá os itens. Putz, grila. Acho que ele morreu aqui, ó. Acho que ele morreu aqui, mano. Eita, calma. Mano, se eu cair na lava nessa altura do campeonato aí, vai me ferrar tudo. Tá, ok. Ixi, é alguém ali? Nossa, já deixei a mão preparada, você viu, né? Pera. Se eu pegasse o menino de costas aí, mano, ia ajudar pra caramba. Ô, o Doni aqui, ó. Salve, Dona Belo. Tranquilo, meu querido? Olha, tem ouro, lucky block, sharpness, tem umas coisas aqui, mano. Vou quebrar um lucky block aqui. Nossa, eu morro pra lucky block fora. Ourinho daquele jeito. Ajuda. Ajuda, parça. Vamos embora, o Donatello tá vindo atrás da gente. Tá atrás da gente, vamos lá. Se eu virar nele, mano, o que acontece? Ah, mano, comi à toa mesmo, Doni. Vai fugir assim? Vum. Vem, Doni. Certeza que ele não comeu nada, gente. Sabia! Era certeza, gente. Era certeza que ele não tinha comido nada, mano. Era certeza. Mano do céu, tá. Ele tinha protection aqui. Protection aqui também. Coloca aqui também. E a gente tem mais uma poção. Graças ao nosso querido amigo Donatello. Muito obrigado, Donatello. Colocou ouro aqui, que eu acho que eu não vi. Peguei os ouro. Obrigado, Donatello, seu lindo. Mas só preciso tomar cuidado. Só preciso tomar cuidado pelos indivíduos que estão vindo atrás de mim. E não são poucos. Preciso fazer maçã, gente. Preciso voltar lá pra nossa casa. Pra nosso humilde lugar, né? Mas como eu vou fazer isso sem ser percebido, mano? Eu não faço ideia. Tá. Deixa eu ver aqui. Tem ninguém aqui? Tem um pouco. É, gente, vou ter que voltar pra base, mano. Vou ter que voltar pra base. Eu tenho muito ouro, mano. Muito ouro, velho. Deixa minha vida regenerar. Mano do céu. Tá. Levamos o Donatello ali. Pegamos os itens dele. Nossa, Sharp 2, mano. O Edu matou o Sten. Sten já foi. Vamos tentar voltar pra nossa casa, mano. Tentar voltar pra nossa base, porque, mano, isso aqui vai ajudar pra caramba. A gente vai fazer umas maçã normal. Maçã normal já ajuda pra caramba. Então vai ser isso, mano. Vai ser isso. O negócio é um lugar fácil pra gente voltar pra lá. Aqui. Aqui é a cozinha? Não sei, mano. Acho que aqui é a cozinha, galera. Acho que aqui é a cozinha, mas vamos subir aqui. Vamos subir aqui. Não, perto da base. Vamos embora pra base, gente. É agora, moleque, é agora. E eu já tava querendo desistir, mano. Tem gente aqui. Tinha gente aqui, hein. Tinha gente aqui, hein? Tá, a gente precisa tomar cuidado, porque se tem pessoa aqui, eu tô desprevenido se eu ficar fora do shift. Mas eu tenho maçã. Cadê a maçã? Pega a maçã. Peguei, eu acho. Peguei.
Peguei. Calma. 37. Cada bloco é 8. Nove, quer dizer... Nossa, não vai dar. Eu tenho três aqui. Preciso de 8 blocos. Não vai dar. Deixa eu fazer um teste. Não, não dá. Massa normal. Taca ali massa normal aqui, galera. Beleza, massa normal. Ai, meu Deus, calma. Tá, fizemos 8. 8 massas normais. Que eu tenho aqui ainda? Tenho mais disso. Isso aqui... Enderpeel tá faltando. Protection 2 aqui. Ah, deixa eu ver. Eu até tinha item, né, mano? Protection 1. Eu tenho... Ixi, eu não tenho mais... Ih, não tenho mais o Patreon de Protection 2. Tá, vamos sair daqui. A gente precisa de mais estratégia como essa, mano. Deu certo naquela hora, porque não vai dar agora. É só a gente pegar um que tiver moscando, mano. Achei que a gente tá fraco, mano. Tá, mais quem, mano? Preciso jogar na estratégia, na cautela, mano. Na cautela eu consigo, mano. Beleza, Donatello foi uma. Tem ninguém ali embaixo, Se eu tiver sem Enderpeel, o cara tiver com Enderpeel, não tem como nem lutar. A gente volta e luta contra ele, não tem nem como fugir, na verdade. Tá, ok, quantos já foram? Donatello foi? Donatello já foi. Eita, peste, tem Stan ainda? Stan já não foi, não? Se o Stan ia já. Deixa eu perguntar. Deixa eu ver aqui. Stan morreu, não foi? Gustavo e... Cadê? Ah, o Stan matou o Donatello, Stan matou o Alexei, Stan matou o Gustavo. Caraca, o Stan tá matando todo mundo, velho. Não foi nem ele que morreu, foi ele que tá matando. Meu Deus, rapaziada. O cara tá brabo. Esse é o brabo das capirotas, hein? Esse é brabo. Mas tinha gente aqui. Tinha gente aqui que eu vi. Entrou no nosso esconderijinho ali. Mas, mano, eu não sei, velho. Não sei o que fazer. Agora a gente tem que sair, né? Não sei. Deixa eu dar uma olhada. Paulinho. Paulinho morreu alguma vez? Acho que não. Alexei morreu. O Edu não morreu ainda, né? Deixa eu ver o Edu. É, o Edu não morreu ainda. Quem morreu foi o Gustavo, o Static, eu, Donatello, Alexei, Donatello. E o Stan. Tá. Stan morreu. Morreu pro Edu. Mano! Cadê os caras, véi? Meu Deus do céu, calma. Os cara tá brabo, hein? A gente não pode sair metendo a cara assim, não, gente. Meu Deus do céu. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Vou aumentar o chunk aqui mais, mano. Pra ver mais longe. Vamos sair daqui. Aqui tá muito na espreitinha. Tem gente aqui. Tá subindo. F3A. Tá em cima. Ai, que susto, Hanna. Meu Deus do céu. Tá. Mano, bugou o chunk. Olha aí. Tá, a gente precisa sair daqui. Mano, quem que a gente pega? Tem alguém ali em cima. Exatamente, tem alguém ali. E eu vou atrás dessa pessoa. Tira aqui, coloca aqui, e fechou. Tem alguém ali. Olha ali, ó. Stan ali. Quem é aquele ali? É o Stan? Tem mais gente por aqui. Mano, se eu tivesse o Enderpeel, eu derrubava o Stan ali. Mas tem Hanna, né? Hanna não morre de queda. Então a gente tenta ali estrategicamente, que nem eu. Ixi, faz um barulho aqui. Meu Deus do céu. Isso aqui faz muito barulho, velho. Tem gente aqui. Tá andando. Tá embaixo? Mano, tô ouvindo passo, velho. Que peste é isso?
Tá, o Sten tá ali. Tô vendo só o Sten, mano. Só o Sten que eu tô vendo, velho. Meu Deus. Meu Deus. E o Sten tá forte, hein, mano. O Sten tá todo encantado ali, velho. O Sten tá todo encantado ali, mano. E tá indo pra onde? Tá indo pra planta. Mas precisa ficar esperto aqui, mano. Tem gente embaixo de mim, será? Tem gente aqui. Eu acho que tem gente aqui. Mano, tem umas. Tem umas Lucky Block aqui, mano. Não, não. Eu ia falar, vai que vem capiroto, mas desse jeito que tá indo, vem nada, mano. Eu tô com medo de abrir Lucky Block, mano. Você tem noção, velho. Se eu morro aqui, eu perco tudo, mano. Ui, comida, tá. Comida já ajuda. Mas não preciso de comida agora, não. Quero uma capiroto. Vem uma capirotinha pra mim, mano. Nunca pedi nada. Gigante. Ih, já me viram já. Revelei totalmente a localização. Deixa eu sair daqui. Nossa, mais Lucky Block aqui. E uma vontade de abrir. Tá grande. Nós abre. Nossa, nada. Qualquer coisa me joga aqui embaixo. Peraí. Mano, vem espada, mas não vem capiroto, mano. Que lugar é esse? Mano, Lucky Block, me ajuda. Me ajuda, cara. Tô precisando de um help. O Edu ali. Ah, não, tem. Cadê os caras, mano? Quero muito ali abrir aquela Lucky Block, mano. Ali também. Nossa, tem tanta Lucky Block. Tá, vamos sair daqui. Vamos sair daqui, estamos começando a ficar com fome. Eu tenho um machado aqui? Não tenho, né, mano? Tem que quebrar no modo tradicional também. Na mãozinha. Ô, caraca. Sai, esqueleto. Ô, esqueleto maldito, hein? Maldito esqueleto, hein? Tá, se eu me engano, tem Lucky Block aqui pro lado também. É só a gente ir pra lá. Fica ouvindo, tô com os ouvidos bem atentos aqui, galera. Escutando tudo, mano. Qualquer passinho já tô desconfiado, mano. Ai, é um zumbi, que susto, mano. Ai, quase, mano. Quase eu morria, mano. Mano, eu não tenho Enderpeel, mano. Meu Deus do céu. Lucky Block tem azar, hein, fi. Um negocinho lazarento, hein. Um negocinho lazarento, hein, mano. Pode quebrar um, já vem azar. Mano, eu tô com muito azar, mano. Tô com muito azar, velho. Vamos de Skywars aqui, pai. Só não pode cair. Não veio o capiroto. Não, eu não veio o capiroto. Não veio o capiroto. E o que eu faço com isso? Nada, né? Deita e chora, Johnny. Não, eu caí. Perigosíssimo isso, galera. Perigosíssimo isso. Quem é esse? Quem é esse que o Edu tá falando? Quem é esses? Quem é esses? Vai, tem uns baús aqui. Tá. Mano.
Mano. E agora? Eu não sei o que faço, mano. Sinceramente, mano, não sei o que eu faço. Eu tô fazendo o que tá vindo na minha cabeça aqui, mano. Ai! Putz, grilo, Alexei. Nossa, o bichão veio louco, tá vindo. Matei! Matei! Nossa, Sharp 5, mano. Sharp 5, mano. Enderpico, eu tava precisando. Gente. Eu morro pro zumbi. Aí me ferra. Aí me ferra. Eu não tinha capiroto, não? Eu não tinha capiroto, não? Pô, Alexei, bem que você... Tinha! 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 Nossa, Alexei. Nossa! Salvei! Me salvei! Nice! Vem! Vem! Tanca! Não deu! Ah! Não! Não acredito, mano. Que droga! Conseguimos, gente. Chegamos aqui em um negócio bom. Ai, caraca, mano. Eu comia capirotinho, isso aqui tava dando muito dano. Era pra me fugir. Não deu, não deu. Pensei que ia dar pra matar o Gustavo. Não deu, gente, mas é isso. Esse vídeo do Survival Points vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau!